Adorar o Senhor, vaso, oleiro, Ele está presente no nosso meio. Adoro o nome dele, que Ele está aqui para nos abençoar, para te abençoar. Amém? Amém. Glória a Deus. Para ser usado pelo Salvador, o barro precisa ser esmiuçado com zelo, cuidado e com muito amor. E depois de bem amassado o barro, o Senhor faz um vaso de muito valor. No mundo eu vivia longe de Jesus, minha vida era vício e tristeza. Eu simbolizava um vaso velho, cheio de limo e sem beleza. O Senhor que é rico em misericórdia não levou em conta as minhas fraquezas. Com seu poder santo foi me transformando. Hoje estou falando da sua grandeza. Hoje estou falando.